Estamos aqui ao vivo, direto de La Paz, Bolívia, acompanhando essa marcha que veio descendo de El Alto. Milhares de bolivianos hoje vieram para aqui, para a cidade, desceram de El Alto para a cidade de La Paz, para poder protestar. E eles gritam várias palavras de ordem, como se esse que ontem se autoproclamou presidente da República, presidente da Bolívia, do Estado Plurinacional da Bolívia. Eu tô parado aqui nesse ponto só para poder vocês conseguirem ter uma dimensão do tamanho dessa marcha. Isso é uma daquelas situações em que realmente falam bem mais que as palavras, então a gente está aqui só mostrando essa massa impressionante de campesinos, indígenas, trabalhadores e cidadãos de El Alto e de La Paz que estão se manifestando contra o golpe de Estado que aconteceu aqui na Bolívia. E o principal símbolo dessa resistência ao golpe é a bandeira Impala, que representa a autonomia dos povos indígenas.